A Conect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Conect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.conectsul.com.br. Uma residência foi alvo de uma tentativa de incêndio na localidade do Bom Recreio, interior de Sentinela do Sul, na tarde desta terça-feira, 25 de abril. Segundo a Brigada Militar, um homem em um veículo Gol vermelho teria descido em frente à residência e atirado fogo contra o imóvel. Ele fugiu no carro logo em seguida. Segundo testemunhas, o veículo estava com as janelas cobertas por jornal. A Brigada Militar foi acionada e realizou buscas na região. O mesmo imóvel foi alvo na segunda-feira, 24 de abril, de diversos disparos de arma de fogo, o que fez com que a família mudasse de cidade. No momento da ação, não havia ninguém no local. A Polícia Civil deverá investigar o caso.